Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. No vídeo de hoje eu vou fazer uma comidinha diferente com o que eu tenho em casa. Os ingredientes que eu vou usar não é obrigatório vocês colocar também. Pode substituir com o que tiver em casa. Se você quiser aprender, então continue assistindo esse vídeo. Isso mesmo. Bora lá aprender todo o passo a passo dessa delícia, né, Sara? Meu papai está Tá gravando. gravando, papai? É Sim. sim. Vamos lá, vem com a gente. Então, meus amores, vamos fazer com o que tem em casa. Vou usar 3 cenouras, 3 batatas inglesa, 3 batatas americanas, 1 pedaço de repolho roxo e linguiça da sua preferência. Vou estar usando essas duas aqui, ó. 2 bandejinhas dessas linguiças aqui, ó. Pronto. Agora eu vou cortar, vou descascar a cenoura, descascar as batatas. E cortar. E volto já já. Lembrando que antes de preparar tudo, acende logo o forno, para quando tiver tudo cortadinho, o forno já está bem aquecido, ok? Olha só, meus amores, tudo já cortadinho. Agora eu vou arrumar na bandeja do forno e colocar um pouco de óleo de girassol, pode usar o óleo da sua preferência. E sal a gosto, e vou misturar tudo e deixar assando no forno pré-aquecido a 180 graus até assar tudo, tá certo? Tem que ficar olhando até a cenoura ficar molinha, tudo ficar molinho e a linguiça assar completamente. Depende de cada forno, tem que ficar sempre olhando. Bora lá! Já coloquei tudo aqui na bandeja, forrei com papel manteiga. Se não tiver papel manteiga, só é untar a bandeja com óleo. Agora eu vou colocar sal a gosto e um pouco de óleo de girassol. O óleo pode colocar o óleo da sua preferência, tá bom? Bora lá. Colocar assim, ó, um pouco de óleo. Colocar assim porque tem bastante aqui, né? Colocar mais um pouquinho aqui. O sal, misturar tudo e levar ao forno. Me acompanha aí. Olha só, meus amores, já prontinho. Prova assim com o garfo. Se tiver tudo molinho, olha só a cenoura, tá vendo? Já tá tudo molinho. A batata americana, a batata inglesa. Olha só, tá tudo pronto já, tudo molinho. Já prontinho, olha isso, que delícia! Fica muito bom mesmo, meus amores. E é uma refeição completa. Olha isso. Vale super a pena fazer e compartilhar. E é super diferente. Muito bom! Vou desligar o forno agora e arrumar em uma travessa. Deixar aqui para desligar o forno. Tudo já ok. Olha só, meus amores, já arrumei aqui. Lembrando também que precisou de 40 minutos no forno para ficar pronto. Olha isso, que lindo! Super colorido. E uma refeição completa. Compartilha com todo mundo para saber que esse canal existe, com várias receitas deliciosas e vários DIYs também, com materiais recicláveis, tá certo? Deixa o seu like e o comentário aqui embaixo também, é muito importante. Agora chegou a melhor hora, né, Sara? A Sim. hora de provar. Quer provar o quê, Sarinha? Isso. A mamãe provar. A mamãe ia provar a batata, a Sara provar a batata. Vou provar aqui um pedaço de Tem batata aqui. cenoura. Tem batata Batata aqui. Aqui tem batata. americana. Batata inglesa. Muito bom. Repolhinho, Sara, guarda repolho roxo. Uma delícia, meus amores. Né, Sara? E um pedacinho de linguiça, vou provar uma toda. Tudo também? Muito bom. Muito bom, meus amores.
Recomendo. Recomendo. Fica uma delícia. Né, Sarinha? Uhum. Bom. Um mega beijo. Muito obrigada por assistir. Fique com Deus. Deus. E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau, tchau.